Olá pessoal, sejam bem-vindos então ao canal RJ Produções. Como o título do vídeo já diz, hoje eu vou estar demonstrando a vocês quais foram as mudanças que os menus pré-composite sofreram através dessa atualização final, uma atualização que não vai ter uma próxima, tá? Então vai ser uma atualização final e aqui agora eu vou passar passo a passo o que foi modificado referente à atualização anterior que provavelmente vocês devem ter aí. Então aqui pessoal, primeiramente eu vou estar falando sobre as mudanças que sofreram esses menus no After Effects, tá? E depois eu vou estar falando quais foram as mudanças nos menus de Photoshop e também na confecção da capa e do seu disco. Aqui pessoal, para After Effects, primeiramente aqui eu vou estar abrindo qualquer menu aqui, que logo vocês já vão perceber uma coisa diferente na versão que vocês têm aí. Ok, aqui logo de cara, pessoal, a primeira mudança assim que sofreu todos esses menus, tá? Seria uma organização aqui das suas composições, como vocês podem ver aqui. Agora todos os arquivos que vocês não vão modificar, que vocês não vão excluir, está tudo dentro dessa pasta arquivos, tá? Tanto a versão em português quanto a versão em inglês também está tudo nessa pastinha aqui. A única coisa que foram abertas aqui seria Drop Zone 1, seria no caso aqui a cena box, para você estar arrastando seus vídeos aí na caixa de cenas. E aqui a última pasta aqui que nós temos disponível aqui que vocês vão estar mexendo vai ser a pasta para você renderizar as composições, tá? Então o que sofreu uma pequena modificação aqui para você saber identificar melhor o que você vai poder editar, o que você não vai poder excluir, tá ok? Então vai ser essa é a primeira mudança que sofreu esses menus. Aqui no caso, pessoal, na versão de português, né? Ela teve uma tradução melhorada, como vocês podem ver aqui, ó. Então aqui, pessoal, eu coloquei também em português aqui o nome das nossas pastas, tá? Aqui eu coloquei também em português, aqui a renderizar composições. Agora quando vocês abram a pasta aqui, qualquer uma dessas três pastas aqui contendo todos os nossos menus de saídas aqui, também foram traduzidos para o português para ficar mais fácil a sua identificação, como introdução principal, conteúdo extra, menu principal, está tudo traduzido. Quando vocês fizerem o export dessas composições, já vai estar tudo traduzido em português, vai ser muito mais fácil você identificar o que é o menu do outro, tá? Então ficou um pouquinho mais organizado, ficou muito mais fácil de trabalhar dessa forma aqui. Passando para o próximo item aqui, seria as cores personalizadas para identificação de cada menu. Seria essas cores aqui, pessoal. Cor vermelha, cor azul, verde e a cor laranja e a cor também aqui violeta, né? Uma cor roxa, né? Então aqui, pessoal, vai ficar mais fácil você identificar o que é cada coisa aqui. Começando aqui na cor vermelha, seria para você customizar as cores dos seus menus. Aqui tudo que faz parte do menu de cenas, pessoal, vai estar em azul, então você não vai mais ficar perdido. Ah, mas o que que é por exemplo aqui, ó, seleção de cenas, menu principal, o que que é isso, né? Ele faz parte do nosso menu de cenas aqui, então tudo que está em azul faz parte do menu de cenas. Quando você clicar aqui, você vai ver já pegando a composição aqui escrito menu principal. E aqui no caso, estando em verde aqui, já seria o menu principal, tá? Que seria aqui no começo da nossa composição, como vocês podem ver aqui. E aqui por último seria, em laranja, seria referente ao menu de conteúdo extra, tá? Aqui no caso do roxo seria então o som SFX, que seriam aqueles sons de efeito de transições, no menu passando para o outro, tá? Então foi melhorado isso aqui também, está padrão em todos os menus, agora vocês não vão mais ficar perdidos aí para saber identificar cada composição, o que faz parte de cada menu, tá? Passando para o próximo item aqui, pessoal, deixa eu ver aqui. Novos efeitos de transições para a letra dos capítulos, tá? Apenas foi colocar um efeito aqui na nossa seleção de cenas, tá, pessoal? Não foi para todos os menus, tá? Porque alguns já continham algum tipo de efeito. Aqui no caso, pessoal, eu vou estar colocando esses efeitos, quais foram as mudanças que eles tiveram no final do vídeo, tá? Para vocês verem o que foi modificado referente à versão anterior e à versão
de agora, tá? Mas foi modificado isso aqui, ó. O nome do que vai ficar o seu capítulo, tá? Ele não vai ficar mais parado, ele vai seguir uma animação aqui. Depois, no final do vídeo, vocês vão ver o que foi modificado aqui. Vamos ver aqui, o próximo item seria... foi removido composições desnecessárias sem uso em Master Composition. Não é o caso aqui desse primeiro menu, tá, pessoal? Mas tinha muitos projetos em After Effects aqui que tinha composições que não tinha uso dela. Por exemplo, no menu número 15, tinha caixas de cenas a mais. Tinha praticamente, se eu não me engano, 9 ou 10 caixas de cenas. E aqui na visualização tinha apenas 4. Então não tem como você adicionar as outras cenas. Então não tem por que essa composição ficar aqui disponível aqui na nossa caixa de composições aqui, tá? Aqui do lado aqui. Então foi removido, tá? Não tem problema dele ter ficado aí também, porque ele estava oculto, tá? Mas eu reduzi o máximo aqui o que eu pude excluir dessas composições aqui, para depois, na hora que, se vocês quiserem conhecer melhor o que compõe cada menu aqui, ó, vocês podem estar analisando aqui embaixo, tá? E o que não é necessário foi excluído, então. Vamos passar para o próximo item aqui. Redução do efeito glow das letras do menu Regal Cinema para melhor visualização. No caso aqui, pessoal, vou estar abrindo então o menu número 5. Aqui, pessoal, como vocês podem ver na forma original, essas letras aqui em cima... elas têm um efeito glow que ela pisca demais, ou atrapalha até um pouco a sua visualização, o nome aqui do título principal, tá? Então ele foi removido um pouco desse efeito, tá? Ele não foi removido completamente, ele foi removido, ele foi colocado num tom um pouquinho mais ambiente aqui, ele não foi colocado para fora da letra, como na versão anterior. Esse efeito glow, ele ultrapassa aqui a letra, então fica uma coisa feia. Eu acho que foi bom essa melhoria aqui que teve nesse menu, por causa que estava ultrapassando aqui, estava um pouco exagerado, tá? Se bem que aqui na pasta, aqui também tem um projeto aqui, Promotion Menu, Original Glow Texto 100%, tá? Caso vocês queiram utilizar na forma original mesmo, sem o efeito do glow diminuído, vocês podem estar utilizando esse projeto aqui, tá? Mas eu aconselho vocês estar utilizando isso aqui, que vai ficar muito melhor a sua visualização, tá? Vamos passar para o próximo item aqui. Seria a correção do efeito fade para o menu White Wedding. Eu vou abrir aqui o nosso projeto aqui. Aqui, pessoal, o efeito fade que estava com problema na versão anterior seria referente a essa introdução principal aqui. Na hora que você passa para frente, esse efeito fade aqui, ó, ele já está corrigido. Provavelmente na versão que vocês têm aí, vai ser um efeito fade quadriculado, ele vai pegar assim, esse efeito que ele está deitado, então vai fazer um efeito feio, ele não vai fazer esse efeito aqui da forma que está acontecendo agora. Então foi corrigido também esse problema, tanto na introdução quanto no final do seu vídeo, esse efeito fade, ele foi corrigido, ok? Bom, ok, agora faz parte de uma atualização de um plugin, o plugin Drape Code, tá? Ele foi atualizado para sua versão 2.5, então a versão anterior, no caso utilizado no menu número 5, então ele precisa desse plugin, tá, pessoal? Quando vocês o atualizam para a versão mais recente, ele dá uma mensagem para você poder salvar o projeto novamente, para poder estar funcionando. Então já foi corrigido esse problema, porém agora o que vocês vão ter que atualizar vai ser o plugin Drape Code para sua versão 2.5, que vai também junto com o pacote de atualização para você estar atualizando, tá, ok? É preciso fazer essa atualização, senão esse menu não vai funcionar corretamente, tá? Vamos ver aqui, correção das caixas de cenas desaparecerem rapidamente na transição de cenas para menu principal. Aqui no caso vai ser o menu número 4. Eu vou estar demonstrando para vocês o que seria essa observação aqui, esse ícone que foi corrigido. Vamos ver aqui. Aqui no caso, pessoal, seria esse efeito de transição aqui, do final da nossa, do nosso efeito aqui voltando para o menu principal. No caso aqui, essas caixas de cenas,
conforme ele vai passar pro menu principal, na hora que ele vai voltar pro menu principal, aqui a nossa caixa de cenas estavam desaparecendo muito rápido, estava fazendo um efeito não muito legal. Então agora ele vai, foi corrigido, então agora ele vai passar, ele vai sumindo, conforme vai sumindo, vai afastando, né, na verdade, esse nosso efeito aqui, voltando para o menu principal. Vamos ver aqui, a próxima correção foi correção das letras de transições de extra para o menu principal, para o menu Classic Harmony. Isso aqui foi um erro, pessoal, do próprio desenvolvedor, tá? Porque ele lançou essa versão aqui já com esse problema, tá? Então ele foi corrigido também. Aqui no caso, você passando aqui do conteúdo extra, na hora que você vai fazer o efeito de transição passando para o menu principal, o que acontecia? Esse efeito aqui do texto, aqui onde que vai ficar os seus vídeos de conteúdo extra, ele não estava desaparecendo, ele não estava fazendo esse efeito de desaparecer. Como vocês podem ver aqui, ele foi corrigido, tá? Para passar para o menu principal aqui, para ficar um efeito mais legal aqui, tá? Simplesmente ele ficava parado esse efeito e desaparecia na hora que entrava aqui no menu principal. Vamos ver aqui. Aqui no caso faz parte dos arquivos nas pastas aqui, que foram organizadas também, pessoal. Aqui no caso, ele foi removido o arquivo em AEP Dynamic Link, pois não funciona nas versões atuais do After Effects. Esses menus aqui, pessoal, eles foram construídos a partir da versão CS3 do After Effects e foram criado um arquivo Dynamic Link. Esse arquivo Dynamic Link serve para você utilizar lá no Adobe Encore, porém ele está desatualizado, então ele não tem compatibilidade com os atuais After Effects, então não vai funcionar. Foi removido. Eles estavam aqui na pasta Motion Template, se eu não me engano, eles estavam aqui na pasta Authoring Templates, tá? Então foi removido também esse arquivo aí. Vamos ver aqui. Foram adicionado um bloco de notas contendo tempo de renderização de cada menu em uma determinada configuração. Aqui, pessoal, se vocês querem ter uma ideia de quanto tempo vai demorar para renderizar cada menu, foi adicionado esse bloco de notas aqui. Vocês abrindo aqui, você vai ver aqui a configuração que eu utilizei para estar renderizando esses menus. E aqui vai ser o tempo total de renderização, o tempo total que vai demorar para você fazer a exportação de todos os vídeos na qualidade Blu-ray, tá? Na qualidade DVD não foi renderizado, tá? Mas praticamente deve ser o mesmo tempo, tá? Agora aqui por fim, pessoal, no caso do After Effects também, foi removido o áudio das composições Drop Zone e menus de cenas, que seria no caso aqui Caixa Box. Aqui, pessoal, por que que foi removida essa opção do áudio? Quando você coloca um vídeo, por exemplo, aqui em menu principal, você coloca um vídeo e você esquece de tirar aqui a visualização do som do seu vídeo. Quando você renderizar esse projeto, o que vai acontecer? A sua composição, todos os seus vídeos de transições, o que que vai acontecer? Ele vai pegar o som do seu vídeo. Então, se você colocar um vídeo diferente aqui, no caso de seleção de cenas aqui, um vídeo diferente para cada caixa, então vai misturar o som de todos os vídeos que você colocar. Então, o que vocês teriam que fazer? Vocês teriam que voltar aqui no After Effects, não esquecer de tirar essa visualização para você poder renderizar novamente. Agora não tem mais problema, pessoal. Vocês podem arrastar qualquer tipo de vídeo que tenha som aqui na caixa de cenas, aqui em Drop Zone 1 e Drop Zone 2, que não vai ter problema de você deixar a visualização do som aqui, porque ele não será renderizado junto com o seu projeto, tá? Esse é um erro grave que não foi corrigido pelo desenvolvedor, mas agora já tem essa correção. Aqui, pessoal, para After Effects é tudo que foi corrigido, tá? Não tem mais nenhum tipo de problema. Vamos passar agora, pessoal, aqui agora no caso de Photoshop menus, o que foi modificado, o que foi adicionado. Aqui, pessoal, no caso aqui vai ser uma novidade para vocês, aqui no caso de Authoring Templates. Aqui eu vou estar pegando essa pasta aqui. Em HD vocês já vão notar a presença de duas pastas. A primeira pasta seria os menus originais em inglês, tá? E aqui vai ter uma nova pasta em português. Por que foi traduzido para português, Ricardo? Porque é o seguinte, pessoal, quando vocês editam lá no After Effects, vocês vão editar lá, por exemplo, Main Menu, que seria menu principal. Na hora de vocês passarem para o Encore, o que vai acontecer? Você vai ter uma noção melhor do que
é cada menu, no caso aqui, por exemplo, o menu principal você já vai linkar com o vídeo exportado em português para menu principal e não vai ter mais aqueles problemas de você estar confundindo cada tipo de vídeo que você vai linkar corretamente aqui nesses menus em Photoshop, tá? No caso aqui eu vou estar abrindo um projeto para vocês verem o próximo item que foi modificado. Aqui eu vou estar abrindo seleção de cenas. Aqui, pessoal, quando vocês abrem qualquer tipo de menu, tanto em Blu-ray quanto em DVD, aqui vocês já vão perceber uma mudança aqui. O que foi oculto, tá, pessoal? Ele não foi excluído, ele foi oculto, tá? Então não fique com medo de achar que vocês vão estar atualizando com uma versão inferior à anterior, porque aqui foi oculto o quê, pessoal? Foi oculto o nome dos nossos capítulos. Por quê? Porque lá no After Effects já tem essa opção para você colocar o nome dos seus capítulos. Quando vocês renomeiam lá no After Effects e exportam esses vídeos, o que vai acontecer? Na hora que você usar a versão antiga desses menus aqui em Photoshop, na hora que você importar para o Encore e colocar o vídeo em cima desse menu, o que vai acontecer vai ser que a sua letra vai ficar sobreposta à letra aqui que está do Photoshop, tá? Então ele foi oculto para você não ter o trabalho de abrir o Photoshop e colocar a visualização ou tirar a visualização aqui desse texto, tá? Porém ele está oculto, tá? Mas ele não foi excluído, tá? Então ele está oculto aqui em todos os projetos, tá? Então ficou mais fácil agora, ficou mais rápido também. Vocês não vão ficar se preocupando em tirar a visualização ou vocês também tá excluindo esses nomes aqui, tá? Eu não sei se eu falei, mas eu quase dei a ideia do que foi modificado também nesses menus, pessoal. Seria também os highlights dos botões, tá? No caso aqui na versão em português, os highlights do botão eles foram colocados na sua posição correta, como se você estivesse exportando lá original mesmo, tudo que está editado lá no After Effects, tá? Então a correção dos botões de todos os menus também foram corrigidos aqui no caso da versão em português. Aqui no caso também foi removido, pessoal, botões desnecessários, principalmente no menu número 8. Foram removidos botões desnecessários. Por exemplo, lá no menu principal tem apenas três ícones, né, que seria iniciar filme, seleção de cenas e conteúdo extra. Tinha um botão a mais que ele não precisa, ele estava lá de inserido. Então foi removido todos os botões dos menus que estavam lá fazendo gracinha, né? Que ele não estava lá ajudando em nada. Aqui, pessoal, também alguns menus aqui, se eu não me engano, começando do 12 ou começando do 11 aqui, ele não continha, deixa eu ver aqui, ele não continha, aqui no caso em SD ou também em HD, ele não continha essa introdução principal aqui, ou no caso aqui em inglês, seria esse intro sequence. Possuía apenas 4 tipos de menus no caso de Blu-ray e continha apenas 3 no caso de arquivos para DVD. Então foi incluído também esse arquivo aqui de introdução. É um arquivo todo preto, tá? Um arquivo que não tem botão nenhum, não tem nada nesse arquivo. Porém, como é recomendado você fazer a divisão da sua introdução principal para o seu menu principal, então você ia precisar desse menu aqui que só tem a resolução do seu vídeo que vai ser colocado aqui na introdução, né? Seria no caso em HD 1920x1080, que é esse projeto aqui. E no caso de DVD seria uma introdução lá de 720x480. Então já tem em todos os menus essa introdução principal aqui. Vamos passar para o próximo item. Aqui está falando, pessoal, que foi removido vários arquivos em Photoshop de capítulos que não podiam ser utilizados. É o seguinte, se vocês verem nas suas versões aí, pessoal, principalmente começando, acho que da 15, se eu não me engano, vai ter vários arquivos em Photoshop aqui nas suas pastinhas aqui, ó. Aqui na hora que você abre, por exemplo, em HD, não vai ter essas pastas, tá? Porque eu já expliquei, mas vai ter muitos arquivos aqui, principalmente de seleção de cenas. Essa seleção de cenas aqui no menu número
número 15, tem apenas 4 caixas de cenas. Tinha arquivo contendo 5 e 6 e tinha arquivo de seleção de cenas contendo 2, 1. Tá? Então foi removido esses arquivos, porque se você colocar, remover caso no After Effects, essas caixas de cenas, é só você excluir a caixa de cena aqui utilizado nesse menu aqui, no caso número 15, que tem 4, é só você deletar uma caixa de cenas, até mesmo para diminuir o tamanho do arquivo, também ficar muito mais organizado, para você estar utilizando aqui a seleção de cenas corretamente, tá? Foram removidos também, pessoal, a pasta de fontes, contendo aqui na parte aqui de Authoring Templates. Realmente tinha um arquivo de fonte aqui, em todos, ou não todos, mas em alguns menus também são umas fontes que não eram utilizadas para nada, nem para confeccionar sua capa, seu disco, nem para você estar fazendo a instalação dessa fonte para estar utilizando lá no After Effects, tá? E aqui por fim, pessoal, aqui na pasta do Photoshop, para você customizar o seu disco e a sua capa, foi adicionado também um tutorial em inglês, tá? Um tutorial original para você saber como é que vai fazer a mudança de cor, onde que você vai colocar drop zones, tá? Não tem todos os kits, tá, pessoal? Mas vai do 1 até o 16. Apenas o 17 e o 18 não tem esse vídeo tutorial em inglês, tá? Mas também não é necessário. Se você aprendeu do 1 até o 16 de como confeccionar a capa, praticamente é muito parecido, tá, pessoal? Se você aprendeu do 1 ao 16, pro 17 e pro 18 você não vai precisar para nada, né? Porque você já vai ter um estudo muito grande de como fazer a edição desde o 1 ao 16, então não vai precisar desse vídeo tutorial apenas pro 17 e 18, tá? Bom, então é isso, pessoal. Essas foram as mudanças que tinham para serem feitas nesses menus. Agora eu vou deixar o final do vídeo aí para demonstrar para vocês, no caso aqui, um menu de cenas, o que foi modificado nas animações, tá? Caso vocês não gostem dessas animações, então não precisa atualizar, mas ficou muito mais bonito, muito mais profissional para você estar mandando para o seu cliente aí, tá? Então, fiquem aí com a apresentação das mudanças que tiveram esses menus nas animações das letras aí. Um abraço a todos e até mais.